Hoje vamos falar sobre como que o cinema pode ajudar as suas mesas de RPG. A verdade é que o RPG e o cinema, eles têm bastante coisa em comum. É sério, olha só. Nos dois, nós temos um grupo de pessoas que está reunido para contar uma história. Naturalmente, nós vamos ter diferença de como que contam essa história. Mas uma coisa é comum: iluminação. Tanto no RPG quanto no cinema, nós estamos descrevendo cenas e mostrando cenas. E a iluminação é parte principal disso. Pra exemplificar, eu vou usar o filme do Star Wars Episódio 7. Muita gente já viu, tipo, você já deveria ter visto, e ele tem uma cena ótima pra exemplificar isso. Ah, bom, que fique bem claro, spoilers. A cena em questão é o encontro de Kylo Ren com seu pai Han Solo. Nessa cena, Kylo Ren está entre cair para o lado negro da força ou se redimir nos braços de seu pai. E a luz tem um papel fundamental nessa cena. E exatamente para poder mostrar como que o cinema e o RPG podem se comunicar, eu vou narrar essa cena sem o uso de nenhuma imagem, apenas descrevendo a utilização da luz. Então, só olhem para a tela preta e escutem o áudio. Ofegantes, vocês chegam no parapeito. Lá embaixo, caminhando em lados opostos da ponte, vocês conseguem ver Han Solo e Kylo Ren. Pai e filho. A luz que entra no ambiente por detrás de vocês ilumina diretamente Han Solo, como que se colocasse o velho herói em um holofote. A chance de redimir seu filho. O complexo que vocês estão, então, começa a falhar. A câmera viaja pelo ambiente, mostrando todos os sistemas falhando em um vermelho intermitente, pintando parte do cenário de um vermelho sombrio. Kylo Ren olha com desdém para seu pai. O sol está sendo drenado pela Primeira Ordem e ilumina fracamente o ambiente, se esvaindo aos poucos. E agora, nós vemos Han Solo caminhando lentamente para próximo de seu filho. O complexo começa a lutar contra as falhas de sistema, e as luzes vermelhas começam a se tornarem azuis. A câmera, ela alterna entre as expressões de Han e Kylo, pai e filho, e os sistemas que lutam contra as falhas de operação. Azul e vermelho intermitente. O sol faz mais um esforço, e a sua luz agora consegue entrar no ambiente mais uma vez. Vemos agora fumaça e luz. Até que então o sistema colapsa. As luzes vermelhas tomam o local. Elas criam formas, sombras, disformes, rubras. A luz do sol é completamente drenada pela Primeira Ordem e Kylo Ren se aproxima bruscamente de seu pai. Silêncio. O complexo abandonou sua luta e o vermelho dominou o ambiente. A fumaça e a pouca luz do sol, agora drenado, criam sombras ameaçadoras por todos os lados. Kylo Ren, Lorde Sith, está sozinho na ponte. O corpo morto e sem vida de Han Solo cai no vazio, acompanhando o apagar das últimas luzes azuis. Do parapeito, tudo o que conseguem ver é o lado negro. E o lado negro olha de volta para vocês. Bom, é isso. Eu espero que você tenha gostado das dicas e que isso te ajude nas suas mesas. Se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreva no nosso canal que vai rolar mais e temos vários outros vídeos, na verdade. Nós somos também parceiros da Doppel Store. Se você quer camisetas maneiras e outros produtos nerds maneiros, dá uma olhada no site e usa o cupom VertenteGeek para 10% de desconto ou VertenteL4P3 para levar 4 e pagar 3. E se você quer apoiar o Vertente Geek e ganhar várias paradas iradas, inclusive uma mesa de RPG com a gente, dê uma olhada no nosso Padrim. É isso aí, tudo no descritivo do vídeo. Valeuzão e até a próxima.